Salve, salve galerinha, tudo bem com vocês? Depois de muito pedido aí galera, para me trazer o meu HUD 4D atualizado, né pessoal? Vou estar trazendo agora, beleza? Bora lá então, configurações, ativo troca rápida, né? Controles, HUD personalizado. Está aí galera, meu HUD atualizado, né? Vou estar reiniciando ele aqui agora para ensinar vocês um passo a passo, beleza? Bora lá então, reiniciar. Layout clássico, que é o padrãozão que todo mundo gosta. Primeira coisa, eu gosto de deixar um pouco maior a barra de vida. Baixo um pouquinho. Troca rápida e deixa ali no seu local. Toca no máximo. Galera, esse botão aqui, galera, eu vou explicar para vocês já. Deixa os dois de atirar aqui em cima. Botão de correr, eu uso o tamanho máximo, pessoal. Se quiser deixar aqui 80, assim, tá bom. Você escolhe aí. Ó, troca rápida no meio. Gelo aqui, que é o gel, né? Uns falam gelo, ou chama de gelo, né? Gelo não, galera. É gelo. Tá aqui, o gelo. Coloca aqui. A câmera tá focando, tá, né, pessoal? Pra você, ó. Pra cá, gelo. Pra cima, troca rápido. Pra cima, corre. Isso aqui, pessoal, eu gosto de deixar no tamanho da cabeça do meu dedo, assim, ó. Se caça só o tamanho da cabeça do seu dedo aí. Mochila, pessoal. Mochila, mochila, lá, mochila. Tira logo esse mira aqui. Mochila, uso bem aqui. Mira, 100%. Visibilidade, deixa em 30. Ah, esqueceu o ícone da arma, que é o principal. Coloca ele em 50 aqui, ó. Coloca ele bem quase no meio da tela aqui, ó. Isso aqui, pessoal, ninguém usa isso aqui, ó. Você bota em cima do mapa pra cá, ó. Essa camisa aqui também. Pula, pessoal. 100%, visibilidade, deixa em 30. E você coloca ele bem perto do de... Bem que perto da... Onde mostra as pessoas vivas. Desse que você bota... Se você tiver deitado, pessoal, seu dedo vai ficar mais pra baixo. Se você tiver, tipo, sentado, vem mais pra cima, beleza? Aqui, pessoal... O Alok, habilidade do personagem, você vai colocar bem aqui. Pronto, agora só inverta esse aqui pra cá, de abaixar, deixa um pouquinho maior, certinho. Emote, aumenta essa carinha aqui, coloca ela bem aqui, e bem aqui. Pessoal, agora chegou, antigamente eu usava esse daqui, bem grandão, bem aqui. Mas agora eu invertei. Eu deixo ele mais ou menos 40%, coloca ele bem aqui, mas eu não uso atirar com ele, eu só uso atirar com esse, beleza? Coloca ele bem aqui, ó. Pronto, pessoal, é praticamente isso aí, ó, o HUD. Tá faltando alguma coisa? Tá não. Vocês querem uma partidazinha? Bom, vou salvar. Bora uma partida contra o squad aqui. Vou cortar o vídeo para aumentar depois. Oi. Que é?
Vai vendo se o rolo de quatro dedos não é bom, galera. Vai vendo. Pois é, galerinha, esse aí foi o vídeo do Rolo de 4 dedos, né, galera? Espero que tenham gostado. Olha o King, olha o Dudu, né? King Boss. E aí, galera, o Rolizão fez 10 kills. Galera, eu estava jogando no Galaxy A20, beleza? Fui, falou, até o próximo.